Era eu que tava dirigindo, né? Eu tava saindo do carro. Era domingo cedo, eu tava saindo do carro e ele entrou, né? Na traseira do carro, eu não via, eu vi a hora que ele gritou, sabe? Eu fiquei desesperado, eu imaginei, meu Deus, paciência no meu filho. Aí eu levantei correndo e já fui lá pegar ele, sabe? Olhei de um lado, vi ele, falei, tá debaixo do carro. E eu que tava no carro, o carro é meu. É, só Deus fez, sim, que fez esse livramento da minha vida e do meu filho, velho. Graças a Deus, ele teve só um arranhado mesmo e tá aí o vídeo pra pessoa ver, né? O que Deus faz, milagre, que tem gente que não acredita, né? Tá aí um milagre. Mas graças a Deus, não aconteceu nada.